Polícia Civil do Estado de Goiás, por meio da Delegacia de Polícia de Cidade Ocidental, pede ajuda à população para que nós possamos localizar o suspeito João André dos Santos Soares. Segundo as investigações da PCGO, João André é suspeito de ter praticado o crime de homicídio qualificado contra a vítima Carlos Magno Costa Silva, conhecido por Professor Carlão. A vítima era músico e professor da Escola Cívico-Militar de Valparaíso de Goiás. O crime ocorreu no dia 25 de 6 de 2023, por volta das 2 horas da manhã, em Cidade Ocidental. A Polícia Civil pede apoio, visando obter qualquer informação que possa levar ao esclarecimento do fato e captura do suspeito. Segundo as investigações da Polícia Civil, de acordo com as investigações e de acordo com as provas que foram juntadas ao inquérito policial, nota-se que a vítima foi morta logo depois de sair de um bar e que a vítima estava acompanhada do suspeito, o senhor João André, conhecido como André. A autoridade policial representou pela prisão temporária do suspeito e a autoridade judiciária, o Poder Judiciário, deferiu o mandado de prisão. E nesse momento, a Polícia Civil pede apoio à população para que a população possa fornecer qualquer tipo de informação que possa auxiliar nossa equipe no surgimento de novas provas, que possa auxiliar a nossa equipe com o surgimento de novas testemunhas e informações que possam levar à captura do suspeito, para que nós possamos apurar o fato e todas as suas circunstâncias.